Round 1. Comece! E aí, e aí? E aí? Que tal isso? Ei, vem aqui! E aí? E aí? Estilo fogo! E aí? Estilo fogo! Bomba do dragão! E aí? Estilo fogo! Bomba do dragão! Que tal isso? Que tal? Estilo fogo! Bomba do dragão! Estilo fogo! Bomba do dragão! Estilo fogo! Vamos! Aceita! Realmente nada. Estilo fogo, bomba do dragão. E aí? Vitorioso decidido. Round 2. Comece. Ei, vem aqui! E aí? Estilo fogo! E aí? E aí? Estilo fogo! Bomba do dragão! E aí? Que tal isso? Ei, vem aqui! Vou usar meu trunfo. Jutsu de selamento, sinal ceifeiro da morte. Desde que eu tenha a herança da vontade do fogo, não vou perder. Seu destino está... Vitorioso decidido. Já chega! Isso é o que eu chamo de a diferença. Melhor você continuar treinando.